Olá! No programa de hoje da série Educação Continuada, o convidado é o professor Lino de Macedo. Essa série de programas trata das novas formas de aprender e mostra que, no tempo atual, o desenvolvimento de competências é o maior objetivo e desafio da educação. No programa de hoje, vamos falar de situação-problema e processos de desenvolvimento. São muitas as questões que envolvem a situação-problema como estratégia de ensino, mas ela não traz situações de caráter problemático, e sim desafios e recursos para aprendizagem. Vamos então à palestra de Lino de Macedo. Olá, é com muito prazer que eu reflito com vocês hoje sobre esse tema tão fascinante que é o da aprendizagem, que é do ensino por situações problema e fascinante para mim porque eu trabalho em oficinas de jogos eh, visando a promoção do desenvolvimento e da aprendizagem de crianças, adolescentes, adultos, idosos e, e como professor na pós-graduação e, e na graduação eu trabalho com projetos pesquisa e, e o raciocínio de situação problema ele é muito fundamental. E, e eu penso mesmo que hoje ele pode né, esta forma da gente pensar a pedagogia através de situações problemas, pode nos ajudar a enfrentar esse problema tão grave, que é o do, do sem sentido para muitos de nós professores e crianças. Da, do ensino e da aprendizagem no contexto da escola. Né? Eu acho que é, situações de, de projeto, de jogos de construção, como a proposta da Lego, numa perspectiva de situação-problema, podem a, a trazer uma nova, uma nova ideia, né? um novo jeito de pensar a, a situação de sala de aula. Uma primeira questão que eu gostaria de, de, de de colocar, né, da gente, para a gente pensar, é por que, que a situação-problema um é um recurso para avaliação escolar, para o desenvolvimento de competências e forma de aprendizagem. Não é? É, avaliação escolar, no seguinte sentido: é? a, o modo convencional, o modo tradicional de, de fazer avaliação por provas, por exercícios, por tarefas. Da forma como se faz, muitas vezes ele não atende aos interesses dos professores, que é de, de, de poder avaliar de uma forma somativa, de uma forma formativa, qualificada, etc., o, o rendimento dos alunos ao longo de um período. Ora, na, na ideia de situação-problema, a avaliação ela é proposta como uma pergunta. Né, com uma pergunta. Aliás, o, esse, um autor que, que eu gosto de, de, de me referir a ele quando eu trabalho com a situação-problema, um que é o Merrier, é, ele, ele diz que o ensino e a aprendizagem e a avaliação por situação-problema também pode ser pensado como uma pedagogia da pergunta, uma pedagogia da surpresa e uma pedagogia da emancipação. Ora na, na avaliação, né, o, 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 o professor pode, num contexto de situações problemas, criar para ele e para os alunos, para a família dos alunos, né, diversas situações de observação, diversas situações em que o, a produção dos alunos, o, o trabalho dos alunos, o enfrentamento das tarefas pelos alunos. E, tudo isso pode ser observado de um modo que fica evidente não é? como resultado, como avaliação, como, como ponto de um processo que os alunos enfrentam. Por exemplo, não é? como os colegas sabem, não é? na, neste raciocínio, na, na metodologia Lego, por exemplo, os alunos trabalham em grupo. E se organizam nestas funções de construtor, de apresentador, de relator e organizador. Né? Mesmo que as funções sejam em, em cada recorte do trabalho específicas para cada criança, eles se alternam. Então, é, vejam vocês: se pode, é? Né, por exemplo, numa perspectiva de avaliação, né, é, observar. Verificar, analisar os indicadores do quão bem cada aluno ou o grupo né, puderam ser, por exemplo, como construtor. Ou seja, a, a tarefa, o desafio proposto no projeto, por exemplo, é construir um carrossel. É, ele foi como, como foi o produto? Como aconteceu isso? O que que o construtor fez em termos de leitura, né? Da, da, das instruções ou da, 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 do que estava sendo proposto lá no passo a passo, né? do ponto de vista do organizador, ele ele foi ele, ele identificou as melhores peças, os, me, os melhores as melhores partes, né, Desse, que de, de, que compõe este objeto, é, ele ele recolheu depois o material, como é que ele como é que ele se relacionou com o professor ao pegar a caixa, ao devolver a caixa ao identificar ao reconhecer ao classificar ao organizar os objetos ao distribuir os objetos ao compartilhar não é assim, na no contexto da tarefa é, a, a, compartilhar com o grupo né, a sua função de, de organizador. Do ponto de vista, por exemplo, do apresentador, né, a, a, se pode, portanto, avaliar os indicadores de uma boa, argumenta de uma boa apresentação, de uma boa, de uma boa arguição, de como, de como ele foi capaz de levar para o contexto do. Do relato, por exemplo, do relato da apresentação, de uma forma oral, portanto, de defesa, de demonstração, de apresentação, aquilo que foi produzido pelo grupo. No caso do relator, por exemplo, que é uma tarefa escrita, que sintetiza, que relata, que enumera os diferentes aspectos do trabalho, então se pode avaliar se pode observar se pode é, se pode destacar os indicadores que expressam por exemplo o, o, o que foi feito e, e o, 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 as dificuldades que se teve etc etc por isso mesmo né, a, a pedagogia por situação problema ela é considerada um dos recursos fantásticos e eu acredito nisso eu tenho mais de 20 anos de trabalho é, em oficinas de jogos, usando situações problemas como recurso, né, como metodologia, como fundamento para as nossas intervenções, para as nossas propostas. Né? Por que isso? Né? Por que, é, que, que situações problemas são um bom recurso para a aprendizagem, não só para a avaliação, como eu comentei há pouco? Né? Porque se faz uma pergunta. Se coloca um contexto de projeto, se, co se, con se coloca um desafio que o grupo enfrenta, que o grupo Eventualmente resolve, eventualmente dá conta, e uma pergunta, portanto, que clama por uma resposta. Um desafio que pede aprendizagens, que pede, que pede informação, que pede articulação, por exemplo, entre causa e efeito, entre por que, que tal efeito que se esperava não, não aconteceu, o que, que precisa ser corrigido. Enfim, então, a, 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 o, os alunos desejam o, aceitam o desafio desejam enfrentá lo desejam é, recorrer ao melhor que eles têm naquele momento, ao melhor que os materiais, os recursos, as informações, as intervenções do professor não é favoráveis à realização. Então, essa é uma ideia de aprendizagem, de que, vou, de que aprender é, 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 é através de informações, de perguntas, de desafios, de, de um trabalho em grupo compartilhado, é se produzir uma resposta, se produzir, por exemplo, um, um objeto uma determinada situação que responde às vezes bem, às vezes não tão bem assim, mas nesse caso não importa, e que produz, portanto, um sentimento, né? Um sentimento nas pessoas, no grupo, de que algo Aconteceu, de que algo é, melhorou, de que algo foi aperfeiçoado, porque, na verdade, esse é o objetivo da escola. Né? O objetivo da escola é oferecer todas as, as oportunidades para que as pessoas aprendam. E aprendam coisas que façam sentido para elas. A, a, aprendam coisas que as instigam, que as desafiam, que, que as levam a, a pensarem melhor, a, a interpretarem, né, a a lerem, a argumentarem, a defenderem ideias, a, a, a explicarem, por exemplo, um acontecimento. Enfim, é, é, e por isso mesmo, né, situações-problema são uma das ótimas condições para o desenvolvimento de competências. Né, porque, e por que competências? Por né, quê? Porque é, se se vocês me permitem, né? eu diria que é isso que sobra da melhor escola, dos melhores tempos de, de escola. Né? Competência é esse patrimônio, esse conjunto de capacidades, de experiências organizadas enquanto domínios, de habilidades, de. de essa, essa, essa confiança de que nós somos capazes de, de enfrentar uma situação, às vezes a gente vai bem, às vezes a gente, vai, a gente não vai tão bem, mas essa, essa, essa condição de que nós temos recursos, de que nós temos condições para enfrentar, para. Para oferecer o melhor de nós numa tarefa, numa discussão, etc., num trabalho, num produto. Né? Competência, então, é essa ideia de, de querer fazer algo. Né? É saber pedir. Ao mesmo tempo, é um pedir que, que enfrenta conflitos, que enfrenta coisas que não são imediatamente dadas ou resolvidas, que, que, que enfrenta contraposições. Por exemplo, no caso da Lego, né, entre uma proposta, por exemplo, a situação, um problema, se faz uma pergunta, mas o, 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 a resposta, ou, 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 ou a, por exemplo, no caso do carrossel. Né, então, uma vez, ele, uma vez este projeto realizado, se lança essa situação um problema. Bom, esse carrossel foi feito pensado para duas crianças, é né? Para duas crianças. E se, e se tiverem mais duas crianças, como é que a gente, como é que nós aumentamos os bancos, né? E o, o, os bancos para essas duas novas crianças sentarem. Então é muito lindo porque competência não é só é, a, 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 a isso de, de ter que reformular um projeto, né, uma montagem, uma construção que foi feita, mas pensar em grupo e decidir pelas diferentes possibilidades de, de resposta a isso. Ora, esse, essa metodologia da, da situação problema, dos projetos, dos jogos de construção, por exemplo, como é o caso do, da, da Lego, né, da proposta da LEGO, né, ela, ela Pode dar conta de uma escola que obriga as crianças a irem, a frequentarem, mas que muitas vezes as crianças não não aderem, não se comportam de um modo inapetente, de um modo desinteressado, porque as formas tradicionais, essa forma expositiva, essa pedagogia de resposta, que muitas vezes supõe equivocadamente que a pergunta interessa aos alunos, que o tipo de exposição, é, o, o tipo de explicação de domínio do professor, da forma como ele dá e num contexto assim ordinário de sala de aula, é, é suficiente. Não é, não é. E, infelizmente, a gente vê no jornal e etc., nas avaliações aí de massa, que, que os alunos vão à escola e muitas vezes não podem aprender nela. Então, de fato, eu acho que essa primeira pergunta resume né, porque situação-problema é uma boa situação de avaliação, pelos aspectos que eu já comentei. Ela é uma, uma boa oportunidade de ensino e aprendizagem. Porque ela oferece ao professor uma ferramenta né, de orientação, de intervenção, de, de proposição de problemas, de perguntas, em que as respostas são, de certa forma, construídas pelos alunos, graças, obviamente, aos recursos que estão disponíveis, às né, ferramentas que estão disponíveis e, obviamente, à intervenção qualificada do professor. No contexto desta tarefa, Lino de Macedo explica agora como objetivar a situação-problema, para quem o professor a propõe. Fala também sobre o que ensinar ou aprender por meio de situações-problema. Vamos ver como o professor deve proceder. Eu gostaria agora que a gente passasse a um aspecto. Mais específico, é, não menos importante, que é a questão da fundamentação da situação-problema. E para isso eu vou me propor a trabalhar os seguintes aspectos. A situação-problema pede um arriscar, um posicionamento. É uma alteração que cria um contexto que problematiza, que perturba, que desequilibra. Em seguida vem essa pergunta: né? para quem propomos situações-problemas? Né? Para quem ela é proposta, quem é essa pessoa, o que pensamos dela, o que queremos para ela, o que estamos preparando para ela, né? então por que, por que arriscar? Né? Porque numa situação, um problema existe uma alteração, uma alteração que a pessoa aceita, a alteração. É um desafio, é uma proposta, né? e, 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 e o enfrentamento desta situação, ele, ele implica um risco. Um risco de leitura, um risco de interpretação, um risco de enfrentar né, diferentes pensamentos, diferentes argumentos, diferentes modos de reagir e agir do grupo. Um, um risco de produzir, por exemplo, um objeto, um produto, né, que não corresponda àquilo que, que, que se trabalhou ou que se esperava, ou que, que não corresponde a uma expectativa que foi criada pelo, pela tarefa. Daí é que vem né, a, a questão importante, é como montar situações, problemas. E que vem, portanto, essa questão de para quem a gente propõe, né? Uma, por exemplo, esta, este, este trabalho que eu trouxe aqui, ele está pensado para crianças pequenas. Por exemplo, este outro, né? que envolve trabalhar com motor, que, que por exemplo, no caso deste aqui, a situação, o um problema é, uma vez montado um barco, né? um barco que funciona, que se desloca. Neste caso, num meio não líquido, né? a situação, o problema é como é que eu faço, como é que eu mexo, como é que eu reorganizo as peças, as polias, as partes que compõem esse sistema, de tal forma, por exemplo, que o barco ande mais devagar ou mais depressa. Então, é por exemplo essa situação ela não seria adequada para uma criança pequena porque ela envolve uma complexidade ela envolve uma complexidade de relações etc que, que uma criança mais jovem não não poderia então com quem é a criança e qual é o seu meio cultural a sua idade a, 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 a o seu hábitos de de classe por exemplo a sua família é, o, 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 a familiaridade maior ou menor que ela tem por exemplo com este tipo de projeto tecnológico, não é mesmo? Que como, como encantar criança que eventualmente não teve oportunidade na sua vida por este tipo de situação, como, como torná-la encantada por isso, como tirar-lhe o medo, porque situação problema trabalha com desconhecido. É uma arte e um desafio muito grande para nós, professores a construção, a proposição de boas situações, problemas. Ora, e se nós não levarmos em conta as características do sujeito, das crianças que vão é, topar a, a proposta da tarefa. Se nós não levarmos em conta os, os recursos os materiais, os elementos, não é? Às vezes, uma boa proposta, ela não é adequada, não é conveniente, porque se esqueceu Destes aspectos tão fundamentais. Na próxima parte, Lino de Macedo apresenta como ensinar ou aprender por meio da situação-problema. Hoje, a competência do professor está em organizar e dirigir situações de aprendizagem. Vamos às explicações. Agora, nessa terceira parte, eu proponho que nós pensemos um pouco sobre a situação problema na perspectiva dos alunos. Eu gostaria de, de considerar esses aspectos. Uma situação problema, ela é organizada em torno da resolução de um obstáculo previamente estabelecido em uma situação de caráter concreto que permita aos alunos formular hipóteses e conjecturas, não é? É, o aluno enxerga a situação que lhe é proposta como in, um verdadeiro enigma a ser resolvido. Então, eu queria, eu queria destacar esses aspectos. Não é? é um obstáculo, é uma situação de caráter concreto, supõe hipóteses e conjecturas, um enigma a ser, a ser resolvido, e, além disso, supõe um debate científico na classe. E se expressa como intenção ou como projeto. Né? Por que obstáculo? Né? A pergunta é: isto que o professor pensou, isto que a Lego na sua proposição trouxe, se expressa como obstáculo para o aluno ou não? porque às vezes o, o aluno reconhece isso como um obstáculo, ou seja, como um desafio a ser vencido e cujo desafio supõe aprendizagens, porque o, o que eu acho bacana da ideia de situação-problema um é que ela pensa a, a pedagogia né, numa perspectiva de perguntas, de desafios, mas Perguntas cujas respostas supõem uma aprendizagem. Daí, o seu caráter concreto. Né? Entendendo por concreto, é isso aqui mesmo. Por exemplo, a proposta é fazer um carrossel. É o carrossel pronto. Não é? o, carrossel, o carrossel pronto, como é, que, como é que eu resolvo a questão dos bancos se outras, pessoas, se outras crianças chegam? Não é? o, o, o barco, por exemplo, uma vez construído o barco, como é que eu resolvo a questão da velocidade, por exemplo? É? Então é um obstáculo que supõe reconstruir, repensar. Não é? E daí a questão das hipóteses e conjecturas. É caráter concreto porque existe um produto, existe uma prova, existe uma realização, uma realidade, não é? Existe uma realidade que permite é, provar no sentido concreto aquilo que foi proposto. e isto que foi realizado, que é concreto, que é que foi concretizado, que é portanto concretizável, supôs né, um, um raciocínio conjectural, hipotético. E o que quer dizer hipótese? Né? Hipótese é esta ideia é, num projeto, numa pesquisa, é, na vida, de que eu formulo algo que eu acredito que possa acontecer. E eu verifico, e suportando né, este fato de que, às vezes, as comprovações são parciais, às vezes, aquela, aquela peça ou aquele encaminhamento que eu achava bom não se verificou, não resultou naquilo que se pretendia que, que resultasse como resposta. Então, conjectura é eu, é eu, eu me arriscar a uma suposição. Né? e os alunos nessa proposta da légua, eles são convidados o tempo todo a fazerem conjecturas, por isso que o raciocínio é de projeto, por isso que o raciocínio é de situação-problema, conjecturas que o próprio trabalho, né? a própria experimentação, a montagem, né? supõe uma comprovação. Né? Por isso que uma situação-problema, um ela expressa um enigma uma pergunta, algo desconhecido, uma consulta né, que pede uma resolução, que pede uma resposta. Que, e, por exemplo, isso aqui é uma resposta. Isso aqui é outra resposta. Uma resposta ao enigma colocado pelo projeto. Nosso convidado, Lino de Macedo, falou nesse programa sobre Situação-Problema, como estratégia de ensino e avaliação. E mais ainda, mostrou que a situação-problema coloca um desafio intelectual a ser superado. No próximo programa, Lino apresenta como ensinar e aprender por meio da situação-problema e destaca a importância da tecnologia. O programa Educação Continuada fica por aqui. Até o próximo.